Boa tarde, pessoal. E aí, gente? E aí, no vlog de hoje, a gente vai estar mostrando para vocês um pouquinho do mini golfing que a gente veio fazer hoje. Então vai ser vários circuitos aqui que a gente vai fazer. São 4 pessoas, todo mundo contra no caso. E é isso, fiquem aí com as imagens do mini golfing, espero que vocês gostem. All right, so when you hit the ball, there's 3 holes up here. So you have to pick which one you think is going to go to that actual hole. So one can go over here, one can go over there, one can go over here. So if you hit it into the right one, it'll be a hole in one. If not, you'll end up going over here and down in there, or over that side there. A gente acabou o mini golfing agora. Eu fiquei em terceiro lugar, Eu fiquei em último. Nick ficou em primeiro e Dominic em segundo. E aí, o que é que vocês acharam? Massa, top! A gente tá aqui pra tão esperada noite dos s'mores. Aqui tá com uma fogueirinha, na hora bem no pôr do sol. Mas aqui já são tipo 9... São 9h30. 9h30 mais ou menos. E tá cheio de vagalume. Não sei se vocês vão conseguir ver no vídeo, mas assim, tá cheio de vagalume. Cheio, cheio. E a gente vai mostrando mais pra vocês. So, when you're making marshmallows, you want to evenly twist the marshmallow around. I would say more slowly, so it gets all the sides as burnt as you want. But what I like to do is I like to catch it on fire and get it as burnt as possible. It's like this. Wow. Perfect. And then Perfect. you put the chocolate on the graham cracker, right? Yeah, The chocolate's already on the graham cracker. I know. I just gotta hold that. Uau. Oh, all the stuffing. It's alright. Take a big bite. Yeah. Go ahead. Delicious. Show it. Hoje de manhã, quando a gente acordou, tá meio escuro aqui porque eu desliguei a luz. Hoje de manhã, quando a gente acordou, tava chovendo, bem nublado e com bastante trovoada. E raio caindo. E um raio caiu aqui pertinho, numa casa aqui a 2 minutos daqui. E uma curiosidade que eu não sabia é que, como aqui são casas de campo, né? São casas bem afastadas umas das outras. O raio pode simplesmente cair na casa ou então cair na cabeça de alguém, porque as casas não têm para-raio. Então, vocês vão ver aí nas imagens que a gente tá passando, o raio atingiu a chaminé da casa, destruiu a chaminé da casa. E aí a gente ouviu os bombeiros passando, a polícia teve que ir lá. Aí Nick tava explicando pra gente que quando tem tempestade de raio assim, você não pode ficar perto de nada de metal, assim, de torneira, você não pode estar tomando banho porque o raio pode bater
e percorrer pela tubulação e pegar você dentro do banheiro, por exemplo. Então, muito louco, eu não sabia disso, eu não fazia ideia disso aqui. Marshmallow, baianinho. No, make it learn it. You don't have to wait. Come closer. Oh no. Então é isso, gente. Encerrando o vídeo de hoje aqui nesse climinha, fazendo s'mores, comendo pão de queijo, batatinha, marshmallow e vendo os vagalumes. Se você gostou desse vídeo, curte, compartilha, comenta e fica com a gente pro próximo vlog.